Vai para lá, vai para lá. Ali, ali, ali. Calma, calma. Calma, anda. Vai, sai, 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 sai. Calma! Calma! Organizem o jogo! Ei, esquece! Ei, desce! Isso! Sem falta! Sem falta! Desce! Isso tudo! Desce! Sem falta! Anda, Diego! Bola, calma! Isso, sem falta! Anda! Anda, Diego! Vai! Anda, Rodrigo, anda! Bora, bora!
Rodrigo. Calma, calma. Calma. Ei, ei,
Calma! Beleza. A seguir, quando for do vídeo, ele joga à esquerda e com o central. Calma, calma, bola, bola, bola. Sai, sai! Anda, chupa! Calma, calma. Anda, continua!
Calma.
bola. Cá! Calma, calma. Quem é que entra agora? Está o Ryan. Muda nada, só muda o que? Está o Ryan, está o Ryan. Siga. Fica com uma tábua. Vou tentar.